sì, mi. È vero? Essas casas aqui, né? Tira foto das casas aqui.
Aqui é Sambongui, ó. Onde nossos pais nasceram. Uma vila. E a vila na antiga ainda é fria. Sambongui. Essa região aqui. É essa vila que meu pai e minha mãe nasceram. Coisa linda, maravilhosa. Saber que aqui, minha origem é daqui. Tanto de pai como mãe. Pai e mamãe brincavam aqui. Coisa bacana, hein? Muito legal. Olha só, paraíso. Bacana. E a vila que meu pai nasceu. Desce tudo, vai até o mar, né? Riozinho bonito, gostoso. É. Coisa linda. Da montanha. É. Lembrar que meu pai e minha mãe viram isso daqui. Nossa Senhora. Emocionante. Pai e minha mãe, quando eu criança, brincava nesse rio aqui. Nesse riacho. Coisa linda, né? Água linda, linda.